Olá, guerreiros e guerreiras de todo o meu país. Hoje iremos continuar a série de vídeos sobre a Marinha do Brasil. Iremos falar sobre os submarinos do Brasil da classe Ticuna. Antes de tudo, eu queria deixar aquele abraço a todos os inscritos do canal. Muito obrigado por tudo. Para alguns, a máquina de guerra mais destrutível do mundo. O submarino representa uma grande vantagem nos mares, a invisibilidade, algo extremamente poderoso em um confronto bélico. Podemos considerar os submarinos o tubarão dos mares, sendo mais importante até que os lendários porta-aviões, que são vulneráveis como uma baleia, pois são grandes e lentos. O Brasil está em um grupo seleto de 15 nações que são capazes de construir submarinos. Os submarinos podem atacar alvos marítimos e terrestres. Os principais combatentes dos submarinos são eles mesmos. O Ticuna S-34 possui a função de ataque submerso. País de origem, ele foi projetado na Alemanha e construído no Brasil. A classe é Ticuna, a velocidade máxima é de 21,5 nós, seu custo unitário está estimado em 600 milhões de dólares. Sua propulsão é um motor elétrico de 5.000 cavalos de potência, movido a diesel. Sua energia elétrica é feita por 4 geradores com motores V12. Seus armamentos são 16 tubos de torpedos e 4 mísseis antinavio XOC. Ele foi construído no arsenal da Marinha do Rio de Janeiro. Foi incorporado à Armada Brasileira em 16 de dezembro de 2005. Possui capacidade para 36 homens. Vale lembrar que os maiores submarinos do mundo chegam a ter mais de 100 pessoas em seu interior. Os torpedos são ligados em um fio. Depois que lançados, o comandante pode guiá-lo. Ticuna mede 62 metros de comprimento. O Ticuna é o submarino mais moderno da Marinha Brasileira. O sonar é uma peça extremamente importante ao submarino. Ele tem a função de detectar alvos nas profundezas dos mares. O Ticuna é um projeto adaptado do modelo alemão IKL-209, do consórcio de empresas alemãs Ferrostal
e HDW. Eles foram responsáveis pela construção do primeiro submarino do mundo em 1850. Os engenheiros brasileiros projetaram os geradores para reduzir o tempo de recarga e aumentar a qualidade do sonado submarino Ticuna. O risco de submarinos como Ticuna e qualquer outro submarino convencional ocorre quando o submarino tem que ficar visível para capturar oxigênio tanto para a bateria quanto para os tripulantes que lá estão. O Ticuna levou 10 anos para ficar pronto. Nesse período, foram criados 402 empregos diretos e 2.100 empregos indiretos. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de curtir, de compartilhar, de comentar sobre o que você acha sobre o Ticuna. Não esqueça também de se inscrever no canal. Se você quiser ver novos vídeos, clique nessezinho aqui no canto superior da tela, canto superior direito. Lá você vai ter três opções. Além desses vídeos, tem outros vídeos também entrando no canal. Muito obrigado por tudo. Fique com Deus. Um abraço.